Salve, salve, nação! Saudações rubro-negras! Vamos acompanhar mais um vídeo aqui do canal. Vamos acompanhar agora Vampeta dizendo que vai torcer contra o Flamengo no Mundial. Olha que novidade! Um torcedor do Corinthians que torceu para o Palmeiras vai torcer contra o Flamengo. Nossa, que novidade! Mas vamos acompanhar o vídeo, que tá muito engraçado essa resenha com Vampeta e Pilhado lá na Jovem Pan Esporte. Já deixa o link abaixo na descrição do vídeo como crédito de direitos autorais para o pessoal da Jovem Pan Esporte. Galerinha, você que não é inscrito, inscreva-se no canal, ative o sininho das notificações para todos, deixe o like para ajudar o algoritmo do YouTube a subir o vídeo cada vez mais. Feito tudo isso, vamos ao vídeo. Mas tem um assunto especial para a gente tocar mais à frente do programa, que ele já voltou querendo tirar onda com o Flamengo. Voltou de férias, tá queimadinho, tava dizendo que na mesa dele tava cheio de gente, e Mulheres. aí, de mulheres, e ele já chegou dizendo, Nilson César, que vai dar fumo no Flamengo amanhã. Vai dar fumo, o Al Hilal então vai ganhar. Você vai olhar no meu olho e vai dizer que você acredita que o Al Hilal ganha amanhã? Boa tarde para todos. Não, primeiro eu quero te perguntar. Você falou que você ia falar ao vivo. Você é toda jovem. Você falou que. Toma, trouxa! Eu e você somos incaíveis. Toma, trouxa! Cuidado, né, mano? Eu quero ouvir o que eu ouvi nos bastidores. O lugar que você vai pode crescer o cabelo para crescer. Toma, trouxa! Você vai repetir o que você falou nos bastidores? Vamos lá, primeiro, boa tarde. Não, antes de dar boa tarde, fala o que você falou. Educado, meu irmão. Eu lugar completo, tudo para correr. Boa tarde, Bruno. Meu parça Nilson, Piperno. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Primeiro que eu não tava de férias, né? 8 anos aqui na casa, muito bem cuidado. Eles me dão 4 dias de folga, acho que eu peguei férias. Eu não tive Miami, eu não tive Orlando, um mês, não fui pra Marrakech, no Marrocos. Ah, vai chegar lá numa casa branca. Fumo amanhã! Fumo! Às 18 horas vocês vão ver o que o Al. Como é bandeira? Al Hilal. Al Hilal. Marega. Marega! Esse cara. Então tá valendo quinhentinho. Quinhentinho pra amanhã. Ele já chegou tirando onda. É assim que eu gosto dele. Ele voltou eufórico. Eu saí ao fora, eu peguei folga de 4 dias. Que eu fiquei 6 dias sem vir. Só que 2 já eu não trabalhava mesmo. É. Eu tava de folga. 4. Aí ele falou, não, pegou 6 dias de folga. Eu digo, tá, vai me enganando. Bom, então já começou. 2-0. 2-0, Banega. 2-0, Hilal. É. Tem Michael, tem Cuejá. Pô, o Michael ainda tá lá, meu ex, Deus. É, a lei do ex. Michel vai ver aquela zaga. Já também. Michel, quando vê aquela lateral direita, ele dá em mim que eu já conheço. Bom, foi 3-1 em 2019, no mesmo Al Hilal, 3-0 amanhã pro Flamengo. Fechado. Pronto. 500. E tá tudo apostado. Eu peguei folga de 4 dias, ganhei 200. Ganhou 200 em cima do Palmeiras. Teve os palmeirenses falando aqui. Meu amigo do inimigo é meu amigo. Olha aí. Bronca tô eu com você, que chegou hoje aqui no estúdio da Jovem Pan gritando. Vai ter fumo! Amanhã é dia de fumo! Vai ter Al Hilal! Amanhã tem Al Hilal! Ou seja, Alá, você não vai. Você. Alá! Alá! Você não vai. Você não vai. Alá! Você não vai torcer pelo time brasileiro do Mundial. Mac Medina, eu vou estar lá de joelho. Você não vai torcer. Sabe lá, sabe o que é isso? Mac Medina, o pessoal fica dando volta. Na época lá do Ramadã. As duas cidades sagradas. Tá bom. Você já tá falando. Tamo juntos. Tamo junto com quem? Eu sou católico. Calma aí. Sou cristão, então você católico, tá... mas amanhã você é muçulmano. Então você tá assumindo. Aquela pancada na Libertadores do Flamengo em cima do Corinthians mexeu muito com o Vampeta, hein? E aí, como a cereja do bolo, veio a derrota na Copa do Brasil naquela final, mesmo que foi no pênalti, mas mexeu. Mexeu e mexeu bonitinho. Ficou louco, louco, louco. Ele já não gostava do Flamengo depois daquilo, da história do técnico Vitor Pereira, então. Muito anti-Flamengo, Vampeta. Muito, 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 muito. Vamos sinalizar. Ao vivo que você vai secar o Flamengo no secar, Mundial. Não, eu vou pegar um, como é, um negócio do cabelo lá. Secador. É, secar só não. Vou ligar, 220. Que loucura, eu irmão. Eu apostei 200 conto comigo. O que é que você apostou comigo? No Al Hilal? Claro que tá apostado. O senhor esqueceu agora? Então eu já tenho 700 nessa mesa aqui, irmão. Já tenho 700. De dívida. Lá, Macbac. Agora, pra que essa secação toda... Irmão, pra que essa bronca toda com o Flamengo? Tô torcedor, tô torcendo pro Napoli, pro Al Hilal,
pro Al quem? Al lá, esse Al Hilal. Esse é fácil de falar. Esse aí mesmo. E Alá é Deus também, sabia? Alá. Alá, mano, eu sou muçulmano. Agora, ontem o Nilson veio com esse papo aqui no Canelada. Ah, tem 8 jogadores da seleção da Arábia Saudita lá. 50, ah, tem Michael. Tá bom, mas no Flamengo tem Arrascaeta, que jogou Copa do Mundo pelo Uruguai. É, Pedro, que jogou pela seleção brasileira. Everton Ribeiro, que jogou pela seleção brasileira. Gabigol, que deveria ter sido convocado. Tem Davi Luiz, tem Felipe Luiz, que já jogaram Copa do Mundo. O Flamengo é um gigante. O Flamengo é um gigante. Você quer ainda que eu torça pra esses caras tudo, esse time todo? Você não vai pra aqui, o pai. Então você vai torcer pro Hilal. É. Tá. Agora, a gente sempre fala, né, que é vexame quando um time brasileiro... Horas, fé em Deus. A gente sempre fala... Que loucura, cara. É muita secação. A gente sempre fala que o time brasileiro, se perde a semifinal, é vexame. É vexame. É vexame perder pra esse time do Al Hilal? Claro que é. Com tudo que isso... Tá aí, galerinha, mais um vídeo, mais um corte aqui do canal. Vampeta, como sempre, torcendo contra o Flamengo, não é novidade pra ninguém. Contra o Palmeiras, que é o arquirrival do Corinthians, ele assumiu que iria torcer para o Palmeiras. Só o Flamengo é capaz disso. Galerinha, deixe seu placar do jogo de amanhã contra o Al Hilal. Coloque nos comentários abaixo. Muito obrigado a você que chegou até aqui. Muito obrigado pela moral. Tamo junto. Até a próxima. Saudações, rubro-negras. Isso aqui é Flamengo.